fotografia está realizando, pela segunda vez, em parceria à agência Trunfo Comunicação, um evento do Bradesco. Esse evento, especificamente, é um evento diferenciado, porque é um evento onde o Bradesco realiza um almoço para os principais investidores estrangeiros. E a Trunfo, ela entrou como renovadora desse novo espaço, da nova estrutura, porque há 29 anos era do mesmo jeito. Do mesmo jeito, não mudavam nada, nem o cardápio, nada. Então a gente renovou tudo. Inovou, né, na verdade. E a gente quer que depois de 30 anos eles entrem nesse evento, nesse almoço, sabendo que é o mesmo de sempre, mas com coisas inovadoras, com uma equipe que veio aqui para mostrar que o novo também é legal.